Essa é uma cabra montesa. Aí, ó, Cabral. agora vai ser ali, porque eu não. Me viu há bocadinho, olha, vê onde é que ele foi aterrado. Ah, vá lá, agora vá lá, fora, está a ver que não. Agora vou montar outra vez e entrar outra vez. Veja lá a gasolina. A merda não dura sempre. Se fosse. Agora vou tentar sair com menos flex. E com menos combustível também, não esqueça. Não está mal, meu. Foi impecável.